versus pornográficos. Chico César. Cara leitora, imagino te lendo o que escrevo. Botão desabotoa. Flor da flora, desfruta a fruta, é de minha natureza. 1. Gozo. Com a palavra gozo na boca, deixou escorrê-la ao peito, sem outro jeito. Umbigo, virilha, coxas, e entre as pernas, gozo. Gozo na semente, gozo nascente, dormente na gente. 2. Cetro. Ereto agora, o cetro em ti poria, como se fora pura e puta poesia, recitar e excitar, até que esporraria tudo em teus grandes lábios de veludo, depois ao cubo, ao cu iria, titilando as tetas de biquinhos duros como setas, e aí, meu amor, em ti, eu de mim me acabaria. 3. Fruta. Morder-te a boca, primorosa fruta, enquanto de olhos abertos seu olhar penetro, seus peitos amasso com a urgência do abraço. E embaixo, pau em riste, invado a gruta. Gemes, gritas. Ui. Vem, meu bem. Vem, vem, pois por agora fui. 4. Casta. Em público casta, mas quando de mim, em privado se acosta, mulher de palavra depravada, diz como se falasse ao espelho do que gosta. Mais de frente, mas também de costas. Diz que a saliva seca. Se faz molhada a cona. E piscante o rego, mamilos duros, que mesmo mamá-los não lhes traz sossego. Que o clitóris, grão, grilo e grelo, salta ciciante entre a espuma dos lábios, e os dedos sábios a socorrem sem medo, quando aí se acaricia e afunda a fenda inunda, como tempestade a raiar o dia. 5. G. Ponto G. Gostar e gozar com você. Por hoje eu vou terminar aqui. Mas se você quiser saber mais do que ele me contou, você pode me seguir no Telegram, que vai ter mais. Lá, o conteúdo tem uma diferença, porque fora a interação que a gente pode ter, e vai ser bem interativo. Também não tem censura. Então, tá aqui o link e eu espero por vocês lá. Até mais.